Dá essa mãozinha aqui, dá essa mãozinha aqui. Vamos orar para Santa Clara, que está na hora. Todo o Brasil, chegou a hora do Top 5 da TV Brasileira. Olha sim, os do meu Brasil, me respondam o que, que você está vendo aqui, palhacinho. Eu estou vendo, nossa, você tem duas vidas, Marcelo. Para com isso, palhaço. Nós estamos falando do Top 5, nós vamos começar hoje pessoal. Não. A televisão brasileira, ela tem contato com a lei. Esta semana, Claudete Troiano foi comentar a vencedora do Miss Universo. Não. Que se chama Leila Lopes. E ela manda um beijinho para uma outra Leila. Vai, Claudete, vai! Diga-se de passagem, até a própria Leila Lopes, eleita em Miss Universo, diz que é fã das novelas brasileiras. Eu achei tão engraçado, né, o nome Leila Lopes. Leila Lopes. Me lembrou da atriz Leila Lopes. Um beijo pra você, Leila Lopes. Onde será que anda a Leila Lopes? A qual? A Leila Lopes, a atriz. Ela faleceu, Paulo. Ela faleceu? A desinformada. É, faz um ano, um ano e meio. Nossa, menino, jura? Não fiquei nem sabendo. Um ano e meio, uns dois anos. Na verdade, é mesmo? É, eles trabalham com a hipótese de suicídio. Ah, meu Deus do céu, notícia triste. É. Você vê como às vezes a pessoa faz sucesso, não é? E aí aparece uma notinha assim em algum lugar, né, dizendo, olha, fulano... Não, mas... Beleza! Claudete, mandar um beijinho pra uma pessoa que já morreu é um pouco demais. É, não, depende. Naquele programa do Gasparetto até rola. Você manda um beijinho pro morto, semana seguinte, o morto incorpora. Abre, gente. Por que ela achou que a Leila Lopes já tá assistindo a Rede Gazeta? E dá beijinho pra... Olha, pelo final da carreira da Leila Lopes, alguém ia tá comendo a Gazeta da Leila. Ela está assistindo lado além. Ela está vendo a gente. Atenção no quarto lugar do Top 5. Jornal Globo News, pessoal. Olha o estado de dois brasileiros sobre uma moto. Parece da família do quarto. Nós percebemos que o condutor poderia estar embriagado por conta do zigue-zague que ele fazia. Logo depois, nós registramos o momento em que a mulher quase cai. Ela tem dificuldade de se manter em cima da moto. Quando percebem que estão sendo filmados, param. Você não acha melhor parar, não? Não. Por que, que eu tô mal pra dirigir? O senhor bebeu? Não. O homem pede para a mulher subir na moto, mas ela cai. Quando se levanta, coloca o capacete ao contrário. Os dois seguem viagem. Nossa senhora! Meu pai! Ela parecia a Dona Noia, sua avó, não era? Ah, Dona Noia, não, não era. Dona Noia é mais responsável. O pessoal fala que tá bêbado, ele tava desviando dos cones imaginários. Cara, um motoqueiro beber desse jeito é uma irresponsabilidade. Não é, Marcelo Tais, todo motoqueiro tinha que beber, porque aí bêbado eles não acertavam no retrovisor. Atenção, tá no terceiro lugar, olha só quem está no terceiro lugar. Erasmo Carlos. Tremendão. O Tremendão está ainda assim um homem cheio de energia. É um vulcão de sensualidade. Opa, 113, aí ele acorda, o Tremendão está divulgando o disco. Assim. Vai num programa matinal chamado... Cadê o nome do programa? Hoje em Dia. Hoje em Dia, exatamente. Lá está ele no Hoje em Dia. O Tremendão cheio, aquele vulcão de sensualidade. E terceiro lugar, vai.
deixaria você escolher uma música que você acha que remete a gente aqui todos. O quê? Do... Falando de sexo? Não, você que sabe, você acha que a gente remete a sexo? Mas pode escolher qualquer música. Uma música que você compôs ultimamente. Ah, eu queria ouvir a Paixocólico Anônimo, do meu último disco. Ah, é ele música, tá, a gente vai estar tá separando. É uma música que fala do sexo oral, é uma ode ao sexo oral. Olha a hora. Eu não sei, porque pra mim não existe hora pra fazer sexo oral. Então... Yes! Rock and roll! É a famosa boquetinha surpresa. Rock and roll! Erasmão é tremendão. Olha, não existe hora pra sexo oral. Tem razão, Erasmo. Olha, ele nem ligou pro horário. Você imagina, se o Erasmo tá assim hoje, imagina o que, que ele não aprontava na Jovem Guarda. Imagina o que o Roberto Carlos não aprontava com aquela fama de bem dotado que eu ele tinha. Eu não sabia dessa fama do rei. Não sabia. De bem dotado. Falava que ele pelado parecia que tinha duas pernas. Para com isso. Atenção. Segundo lugar, presta atenção. Segundo, duas lá. Aprovada. Segundo lugar, olha só, dois convidados. Olha, eu já falei da maldição do Top 5. Para, não fala essas palavras. Tem um programa chamado Manhã Maior. Este programa está pela terceira semana consecutiva aqui no Top 5. Os convidados estão lá. Os cachorrinhos do Manhã Maior estão lá e... Vai. A senhora quer tirar algum dos três ou não? Não, porque elas estão comigo, elas estão bem. Tá deitada. Que coisa mais fofa. Tá tranquilo. Tá comigo. Eles ficam o tempo todo com a senhora? Fica. E, quando eu vou deitar, ela já tem, vai pra caminha dela. Ai, fez xixi no tapete. Coisa que acontece. Né? O outro também. Será que o terceiro também vai batizar ou não? Será? Não. Você que tem cachorro, será que o dono não treina os cachorros só não fazer xixi no jornal? Ele treina pra fazer no jornal, mas tava na Globo, não podia esperar o William Bonner chegar no jornal, faz xixi na porra da manhã não mesmo, dava. Cara, lá. Pessoal, se preparem que o primeiro lugar de hoje é assim, você fala, não é possível que eu estou vendo isso. O que que é o Merchan? O Merchan, no meio do programa, o cara vem e começa a fazer uma propaganda. O cara está fazendo um programa todo animadão. Tipo um cabeção, assim. Entendeu? Aliás, na Band Vale, um abraço pra Band Vale, uma empresa retransmissora aqui da Bandeirantes. O cara tá lá no Merchan, no programa Nitro Talk. O cara tá falando do programa dele. De repente, ele faz um Merchan de... Vai. Você também sua opinião. E-mail kikuissa@hotmail.com ou pela página do Facebook, que é facebook.com/nitrotalk. Você que está vivo tem essas duas opções de contato. Agora, quando você morrer, é só você ter o plano Mutu Medic da Funerária Central. Com ele você tem a tranquilidade de saber que nessa hora difícil sua família vai estar tranquila e não vai ter mais despesa, nem dor de cabeça. Enquanto você estiver vivo, tem um monte de vantagens: descontos, sorteios. Plano Mutu Medic da Funerária Central. É tranquilidade para sua família. Gente, nós vimos isso. Não, o papo do cara, não, enquanto você estiver vivo, tem vários descontos. Pô, depois que morrer, não vai ligar pro cara pedir desconto, velho. Pra você que tá vivo, você fala comigo no kikoissa.com.br. Para você que morreu, eu tenho uma outra opção. Tem a brincadeira do copo pra você que morreu. Eu diria que esse daí é o Milton Neves do Além Túmulo, né? É o Merchan pro O médico chega e fala assim, ó, tem uma boa e uma má notícia. A má notícia é que sua mãe morreu. A boa é, ela assinou o nosso plano. Ela assinou! E agora você...
você não vai gastar que nada. Horrível. É de graça esse caixão de mármore lindo. Que maravilha. O nosso Top 5 de hoje foi esse. Se você tem sugestão para este quadrinho deste programa, é Top 5 Brasil no Twitter. Top 5 Brasil.